Olá, boa tarde. O NT Sul desta sexta-feira está começando aqui na telinha da TV Novo Tempo. Hoje é o décimo dia de cobertura desta enchente histórica aqui em Cachoeira do Sul. O desastre climático atingiu 435 municípios do Rio Grande do Sul. Subiu para 113 o número de pessoas mortas. Outras 146 estão desaparecidas. Quase 2 milhões de gaúchos foram afetados, conforme os dados divulgados pela Defesa Civil hoje de manhã. Nas cidades, barcos ao invés de carros, rios ao invés de ruas. Os gaúchos têm tirado forças de onde não têm. Estão de mãos dadas, dando e recebendo ajuda. Conforme os dias vão passando, a gente vai descobrindo novas histórias de coragem e de solidariedade. Em Novo Hamburgo, juntos, pai e filho resgataram mais de 300 pessoas. Cachoeira do Sul está organizando uma forma de atender também famílias afetadas pela enchente, que não estejam incluídas em nenhum programa de benefícios dos governos estadual ou federal. Segundo a Defesa Civil, mais de mil residências construídas em áreas de risco devem ser removidas dos locais aqui em Cachoeira. Um dos acessos ao município na BR-153 está sendo recuperado pelo DENIT, mas a ponte do Fandango ainda precisa de avaliação técnica para ser liberada, ao menos parcialmente. A procura por combustível e gás de cozinha continua intensa em Cachoeira do Sul. Carregamentos estão chegando, mas o medo de um novo desabastecimento tem feito com que as pessoas terminem com tudo que chega muito rapidamente. O NTSul desta sexta-feira está no ar. Daqui a pouquinho nós vamos trazer informações atualizadas sobre os números aqui do estado do Rio Grande do Sul. Gente, a cheia do rio Jacuí danificou muito o asfalto da BR 153 antes e depois da ponte do Fandango. A ponte ainda precisa de avaliação técnica para ser liberada, ao menos parcialmente. Ainda não recebemos resposta do Denit se há uma data para essa vistoria. Mas já há um movimento do DENIT nesse trecho pela recuperação do principal acesso à Cachoeira do Sul. A Lena Caetano foi até lá conferir de perto e conta pra gente. Daria ontem o Bernardo fez uma intervenção aqui da BR-153 antes da ponte do Fandango e eu estou neste mesmo local praticamente agora em cima do da ponte. Da ah, dessa várzea, logo depois do acesso à Cachoeira do Sul, né, daquele portal de acesso à Caixeira do Sul, que do posto do Loló, o pessoal conhece, antes da Ponte do Fandango. Esse trecho aqui, ah, a gente observa aqui ao fundo, né, a água está baixando, mas infelizmente começa a chover novamente. E a boa notícia é que com chuva, sem chuva, a ordem para as equipes da Neovias é continuar o serviço na medida do possível. O maquinário está chegando, está chegando também ah, suprimentos, né, material necessário para a realização das obras. A gente já antecipa que aqui nesta ponte houve o comprometimento, e a gente mostra aí ao fundo a, o maquinário, houve o comprometimento da cabeceira da ponte. O pessoal teve que fazer todo um trabalho ali de reforço para que essa ponte pudesse ser liberada. O trabalho está quase, quase se Finalizado, nos foi antecipado também pelo pessoal aqui da Neovias que durante o dia maquinário está chegando, caminhões estão chegando, materiais de para realização das obras também. Aí, um caminhão trazendo pedras. Os caminhões estão vindo por Candelária e também por Santa Cruz. E durante o dia, à medida que vai desobstruindo estradas novas frentes de trabalho são abertas. A missão deles aqui é desobstruir a via Ponte do Fandango, até porque tem frente de trabalho também lá do outro lado da ponte, na chegada de Cachoeira e também na saída de Cachoeira pela Ponte do Fandango, tem frente de trabalho da Neovias para restabelecer o tráfego de veículos aqui para que Cachoeira possa ter um acesso pelo menos emergencial para veículos emergenciais. Isso porque há necessidade de uma avaliação da estrutura da Ponte do Fandango por parte do DENIT para que possa delimitar a que tonelagem né, de veículos para que possam passar. Por enquanto, então, a missão das equipes da Neovias é fazer com que as obras aconteçam e que possa ser desobstruído o trânsito de veículos de Cachoeira do Sul, entrada e saída pela Ponte do Fandango. Após essa ponte aqui ser finalizada, as atenções das equipes se voltam para a pavimentação, para o asfalto que está bastante danificado antes e depois da ponte do Fandango. Destaco mais uma vez, a chuva está aí, mas o pessoal continuará trabalhando na medida do possível para que o trabalho ande, e para que seja desobstruído o mais rapidamente possível o acesso à Cachoeira do Sul pela ponte do Fandango. Pelo menos uma boa notícia nisso tudo, né Daniel? Eu volto contigo. Já é alguma coisa, né, Lena? E a gente destaca aí o alerta importante para o pessoal evitar forçar a barra. Tem muita gente querendo passar a pé pela ponte do Fandango. A ponte não foi vistoriada ainda, né? Então, não forcem. A gente não sabe que tipo de risco tem ou não tem. É melhor não correr o, o risco nesse momento. Vamos então agora para a tela para ver esses números gerais um panorama do estado do Rio Grande do Sul, chuvas aqui no estado. Então, destacando, a gente tem.

Afetadas pelas enchentes aqui no Rio Grande do Sul. Na próxima tela, a gente tem as informações de Cachoeira do Sul. Os números de Cachoeira do Sul eles estão congelados desde quarta-feira. Né? Então, basicamente, a gente tem aqui o volume, o nível do rio Jacuí, nesse momento em 25 metros e 50, né? desde o fim das enxurradas ele vem baixando, baixando, e agora há o receio de que ele possa voltar a se elevar com as previsões de novas chuvas né? nesse fim de semana. Então a gente tem 1006 casas afetadas, prejuízos de 2 milhões e 12 mil reais. Número de pessoas aqui em abrigos, 372 pessoas em 13 abrigos da cidade, 2446 pessoas desalojadas e no mais são aqueles valores, aquelas informa informações de perdas que nós já trouxemos ontem aqui no NT Sul porque não temos até o momento novas atualizações. Então este é o contexto aqui em Cachoeira do Sul de momento. A gente volta a falar um pouquinho sobre estrutura, especialmente do interior. A ponte do Irapuá, localizada no interior de Cachoeira do Sul, está sem passagem. A força da correnteza destruiu uma das cabeceiras da ponte. A Secretaria Municipal do Interior alerta para que não tentem passar pelo local e também recomenda cuidados na travessia de qualquer ponte do interior. Não há números oficiais sobre condições e quais estão sem travessia. Por falta de acesso aos locais para vistoria, mas informações preliminares indicam que dezenas de pontes ainda estão cobertas pela água. E a gente já vem trazendo aqui também a prefeitura estima, né, dezenas de pontes, ou que dezenas de pontes tenham sido danificadas tanto no espaço urbano quanto no espaço rural do município. Antes da enchente, os moradores do interior de Cachoeira do Sul já reclamavam que as estradas estavam precárias e que muitas pontes precisavam de reparos. A gente até mostrou aqui no NT Sul que uma caiu na localidade de Palmas. Nos últimos dias, a situação piorou piorou muito. A população reclama e a Secretaria do Interior ainda não sabe a extensão de todos os problemas. Somente depois que a água baixar e as estradas estiverem secas, haverá possibilidade de intervenções. O secretário do interior, Alexandre Cassol, conversou com a Lena Caetano e antecipou que a prefeitura agora vai ter verba para as pontes e já agiliza a terceirização de serviços nas estradas. É isso, Daniel. Assim como nossa produção recebe diariamente inúmeras reivindicações né, do pessoal do interior com relação a estradas e pontes que ruíram, que estão danificadas, inacessíveis no interior de Cachoeira do Sul, a Secretaria do Interior também recebe muitas reclamações todos os dias. E a gente conversa agora com o secretário Alexandre Cassol para nos dar uma panorâmica dessa situação, secretário. A gente sabe que a situação é bem complicada, tem muita demanda, mas assim. Preliminarmente, o que, que se tem de, por exemplo, número de pontes avaliadas, de situação no interior? Boa tarde. Boa tarde, Helena, boa tarde, cachoeirenses. É bem complicado, de momento, a gente determinar um número, porque até nós não temos acesso ainda à maioria das regiões do interior. O que a gente está recebendo é relatos e fotos de moradores mostrando fotos e bueiros danificados. Então, até o me privo de falar a números por enquanto, né? mas é bem agressivo o número de bueiros e pontes que nós vamos ter que restaurar em Cachoeira do Sul. Já começamos a atuar nos pontos mais próximos da cidade, nós estamos tentando liberar o maior número de estradas possível. Só que tem locais que a gente ainda não consegue mexer porque está muito molhado ainda. Então, se nós for mexer ali, pode ficar até pior e a estrada é uma coisa muito delicada. Tu tem que ter o ponto certo dela para mexer. Então, se vier chuva fim de semana, provavelmente nós vamos ter mais 30 dias aí de bem complicado para mexer nas estradas, de 15 a 30 dias. Secretário já viu uma dificuldade pontual com relação à recuperação de pontes. Falta de material e tudo mais por parte da prefeitura. E agora? Como é que vai ser se a situação está bem pior? Com o apoio do governo, graças a Deus, acho que agora as coisas vão andar bem melhor, bem melhor mesmo. E uh, acredito que material não vai faltar daqui para frente. Agora é tempo e dias claros, uh, solo firme para a gente poder trabalhar. A possibilidade de terceirização de serviço? Já está andando a contratação da terceirizada, a qualquer momento as máquinas devem estar chegando no, no município. Para que tipo de serviço? Patrulhamento especificamente ou, ou pontes também? Não, patrulhamento e encascalhamento das estradas e serviço de, de rolo. O que mais que o secretário pode adiantar para a gente com relação às estradas, à situação no interior de Caixeira do Sul? Fica complicado falar alguma coisa com o tempo não nos ajudando, né? Hoje o nosso maior empecilho é o tempo. A gente fica à mercê do tempo. Se o tempo melhorar, as coisas vão andar bem melhor. Se o tempo seguir chovendo, infelizmente, as estradas continuarão bem complicadas, porque eu preciso que ela tenha um enxugamento dela um natural para eu poder trabalhar. Eu não consigo. A maioria dos pessoas me liga assim, Caçual Manda uma patrulha, ou manda um trator com lâmina e manda a foto. Tá uma lagoa dentro da estrada, como é que eu vou patroar? Não tenho o que fazer. Eu tenho que esperar enxugar para abrir as valetas laterais para começar a botar cascalho e embaular. Só que as pessoas, às vezes, né, na ânsia de poder sair de casa, né, ficam, não queria dizer atropelar, porque eu, eu entendo a necessidade deles, assim, mas a agonia deles. Né? Então, tem que ter um pouquinho de paciência agora e esperar que o, o tempo, as nossas estradas enxuguem um pouco para um melhor trabalho, nosso. Secretário, já está sendo encaminhado esse processo para a contratação dessa terceirizada, para que assim que baixe a água e, e haja condições entre em, em atividade? Já, já está. Já foi autorizado pela prefeita, já está sendo contratado. Secretário, e com relação às pontes, a questão de material, o senhor mencionou agora há pouco que dessa vez possivelmente vai ter verba. Que encaminhamento já está sendo dado nesse sentido? Todo possível que o governo pode dar no momento. Mas, assim, ó, o grande problema é. A, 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 a chuva em excesso, as águas, as águas em excesso, eu não posso botar a vida em risco do funcionário público, porque eles têm que para dentro de uma açanga, eles têm que ir para dentro de um rio, eles têm que abocar, eles têm que cravar madeiras, estacas, então, assim, ó, as águas têm que baixarem. Eu não posso fazer nada enquanto as águas estiverem alta. Tá, mas com relação ao material, secretário, que era o grande problema? A Prefeitura está adquirindo, vai adquirir? Posso garantir que não vai faltar material a partir de agora. É como eu venho falando, falta agora é o tempo ajudar. Daqui para frente as coisas vão andar bem melhor. Veio verba específica para isso ou está vindo? Está vindo. E a Secretaria de Inclusão Social em Cachoeira do Sul está organizando uma forma de atender também famílias afetadas pela enchente que não estejam incluídas em nenhum programa de benefícios dos governos, estadual ou federal. Cachorro do Sul é um dos municípios que está entre os incluídos no decreto de calamidade pública do estado do Rio Grande do Sul e tem seu próprio decreto de emergência, justificando a situação de precariedade do município e suas necessidades para atendimento da população afetada pelos danos da enchente histórica. Na assistência social da cidade, as equipes se organizam agora para ofertar atendimento a quem não está incluído nos programas sociais do estado e da União. Mas ainda assim está necessitando de ajuda. Nós estamos montando uma forma de atender essas pessoas nos CRAS, até para as pessoas não, se, não saírem de suas localidades, dos seus bairros, porque todo mundo, assim, ó, é uma dificuldade de se deslocar é gasolina, é falta de internet. Então, nós estamos trabalhando nessa frente, porque nós estamos recebendo. Muitas doações estão vindo carretas também com alimentação, então a gente está vendo qual a forma melhor de atender, de dispensar alguma alimentação a essas famílias que foram afetadas através dos CRAS. Com relação aos programas já existentes, como Volta por Cima do Governo do Estado do Rio Grande do Sul, as prefeituras buscam a ampliação da renda mínima para atender a um número maior de afetados. A renda per capita família era de R$ 218,00, com base no cadastro único, para uh, pobreza e extrema pobreza. Só que já existe um pleito, e isso a gente viu nos grupos de WhatsApp que a gente tem com os gestores dos outros municípios, que uh, está sendo estudada a possibilidade de ampliação desse valor, porque a gente realmente sabe que a comunidade foi afetada. De uma forma muito maior. E não são somente as pessoas de pobreza e extrema pobreza que vão precisar deste auxílio nesse momento, por ser realmente uma enchente, como a gente estava falando, milenar. Já o cadastramento do município para que os trabalhadores acessem o saque Calamidade do FGTS deve ser realizado até o início da próxima semana, conforme a secretária. Pela própria demanda do nosso município, a secretaria está 100% envolvida nesse primeiro momento de poder atender as famílias, de sanar essas dificuldades imediatas. Que, com a função também de falta de internet, dificuldade, a gente vai realizar o nosso cadastro entre sexta-feira e segunda, com certeza. A gente traz agora uma informação que acabou de chegar da prefeitura de Cachoeira do Sul sobre ajuda a quem foi afetado pela cheia do Jacuí aqui em Cachoeira do Sul. Peço licença para você de casa para ler essa informação que a gente acaba de receber. Então, a informação é a seguinte: a Secretaria Municipal de Inclusão Social vai iniciar hoje à tarde na igreja São José a distribuição de kits de alimentação, higiene, limpeza, roupas e roupas de cama. Para os usuários cadastrados até hoje e que residam nas regiões do CRAS Zona Norte e Cidadania, a entrega vai ocorrer em que horário? Então atenção: a entrega vai ser das 13h30, ou seja, agora a partir da 1h30 da tarde, até as 17h30, da 1h30 às 5h30. A Secretaria de Inclusão Social vai iniciar também hoje à tarde a distribuição de kits de materiais de limpeza. Montados a partir de doações da comunidade. As entregas serão realizadas para famílias atingidas pela enchente que tenham realizado o cadastro. Sabe aquele cadastro que a gente falou que o pessoal tinha que fazer na Secretaria de Obras? Pois é, esse cadastro. E ainda não tenham recebido este tipo de material. O atendimento a essas famílias segue no sábado pela manhã, tanto na Igreja São José quanto na sede da Secretaria Municipal de Inclusão Social de Cachoeira do Sul. O horário de atendimento, das 8h30 até o meio-dia. A Comissão Executiva da 24ª Feira Arroz anunciou a nova data do evento. A feira que seria de 28 de maio a 2 de junho agora vai ser realizada de 6 a 11 de agosto, aqui em Cachoeira do Sul. A mudança de data se deve aos eventos climáticos que assolam todo o Rio Grande do Sul, com perda de vidas e danos estruturais e econômicos ainda incalculáveis. Segundo a Comissão Executiva, os organizadores da feira estão trabalhando para oferecer aos produtores rurais e aos expositores, de modo geral, um cenário de reconstrução, buscando fortalecer mais do que nunca o agronegócio como principal segmento econômico do nosso país. Quase 51 bilhões de reais foram anunciados ontem pelo governo federal para auxiliar as pessoas atingidas pelas enchentes no Rio Grande do Sul. O pacote de medidas inclui a antecipação do pagamento de benefícios, como Bolsa Família e abono salarial. O governo federal anunciou ontem medidas provisórias de apoio ao estado do Rio Grande do Sul, em função do desastre natural que atingiu 435 municípios e deixou mais de 230 mil pessoas fora de casa serão quase 51 bilhões de reais para socorrer trabalhadores, empresários, produtores rurais, prefeituras e o governo do estado. O pacote foi enviado ao Congresso e para que as medidas entrem em vigor imediatamente, precisam do aval da Câmara e do Senado em até 120 dias. Para os trabalhadores, a medida provisória vai antecipar o pagamento do abono salarial. Quem já estava recebendo seguro-desemprego vai ter direito a mais duas parcelas do benefício. A restituição do imposto de renda também vai ser antecipada para os declarantes. O pagamento de benefícios de programas sociais também vai ser antecipado, como Bolsa Família e Auxílio Gás, beneficiando cerca de 583 mil famílias no Estado. Já no setor empresarial, uma linha de crédito de até 30 bilhões vai ser disponibilizada por meio do PRONAMP para atender micro e pequenas empresas. O recolhimento de tributos federais e do Simples Nacional também vai ser prorrogado por pelo menos três meses, e até novembro, as empresas não precisarão apresentar certidão negativa de débitos para obter créditos em instituições financeiras públicas. O governo também vai subsidiar juros de programas de crédito para produtores rurais. E os municípios gaúchos vão receber um aporte de 200 milhões de reais. Esse valor possibilita que os bancos públicos financiem projetos de reconstrução de infraestrutura e reequilíbrio econômico. Além de todas essas medidas, outras ações ainda estão a caminho e devem ser anunciadas na próxima semana como a renegociação da dívida do estado do Rio Grande do Sul com a União. O governador Eduardo Leite anunciou agora em live que vai antecipar o pagamento da primeira parcela do 13º salário para os servidores do estado do Rio Grande do Sul. O pagamento será feito até o dia 15 de junho. A medida foi tomada em função dos desastres no estado. Conforme os dias vão passando, a gente vai descobrindo novas histórias de coragem, histórias de solidariedade. e estas atitudes nos inspira a sermos também corajosos e solidários. Veja agora um pouco do que aconteceu em Novo Hamburgo, no Vale dos Sinos. Juntos, pai e filho resgataram mais de 300 pessoas. Um barco e muita força de vontade. Juarez e seu filho Jonathan usaram essas duas ferramentas ao máximo para ajudar quem precisava. Com a água subindo cada vez mais rápido na cidade de Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul, um pedido de socorro chegou pelo grupo de uma igreja adventista que os dois frequentam. Um casal estava ilhado em casa e pedia socorro para ser resgatado. Sem pensar duas vezes, Juarez ofereceu seu barco para ajudar e não parou mais. Por três dias seguidos, pai e filho trabalharam para resgatar pessoas que estavam ilhadas em suas casas. Apesar do cansaço, nesse curto período de tempo, a dupla resgatou mais de 300 pessoas. E os animais de estimação não foram deixados de lado e também foram resgatados. Em entrevista ao portal Notícias Adventistas, Juarez relata que, ao resgatar alguém, sabia que deveria voltar, porque ainda havia pessoas precisando de ajuda. Jonathan, filho de Juarez, também conta que resgataram uma pessoa cadeirante pelo telhado de uma casa, que só foi possível por causa de algumas tábuas de madeira que estavam por perto. Para Juarez, uma providência de Deus. O exemplo de solidariedade de Juarez e Jonathan se repete por todo o estado do Rio Grande do Sul. Apesar da adversidade, milhares de pessoas seguem ajudando, da maneira que podem, com tudo o que têm. Muitas vezes doando mais do que o material, mas entregando sua própria força e energia. Uma inspiração para que todos possam ajudar. Todos nós precisamos ajudar nesse momento, né? Há alguma condição de você de casa fazer alguma coisa? Faça, ajude, seja por meio de uma igreja, de uma instituição, né? Que está fazendo aí a diferença para socorrer quem mais precisa. E nós aqui, como Novo Tempo, também queremos fazer a nossa parte. Por isso, vai ter uma live solidária, que inclusive vai ser transmitida aqui na programação da TV Novo Tempo, no sábado amanhã, a partir das 7 horas da noite. Quem está chegando para trazer mais informações para a gente agora é o Jota diretamente de São Paulo. Bem-vindo, J. Olá, Daniel. Olá para quem está acompanhando o NTSU de hoje. Eu sou o Jota e estou aqui aonde será a live desse sábado do Anjos da Esperança. É isso mesmo. Neste sábado, nós teremos uma live muito especial aqui na Novo Tempo para levar até as pessoas que estão em situação de vulnerabilidade aí no Rio Grande do Sul. Essa live estava pensada para outra maneira. Mas Deus, de maneira muito especial, já tinha pensado nessa live muito antes da gente se programar aqui na Novo Tempo. Sabe por quê? Essa live aqui, esse palco aqui, seria usado para a gente comemorar os 18 anos do projeto Anjos da Esperança, que neste mês de maio está completando. Porém, quando tudo aconteceu aí no Rio Grande do Sul, nós pensamos assim, nós devemos ajudar as vítimas do Rio Grande do Sul. Por isso que nessa live, todas as doações que nós conseguimos serão destinadas às vítimas do Rio Grande do Sul. Mas eu vou te mostrar com detalhes. O que nós vamos ter aqui nessa live? Vem comigo aqui. Aqui vai ser o palco onde os cantores vão se apresentar, onde o Cris Magalhães vai convidar as pessoas a fazer uma doação especial para a Adra e além disso nós vamos ter a participação dos administradores da Igreja Adventista e também da Novo Tempo. Mas mais do que isso, eu quero convidar você a fazer uma doação. Você mesmo, você que está acompanhando o nosso jornal de hoje, a fazer uma doação para a Adra. Não será para o Anjo da Esperança. No dia da live, você vai fazer uma doação para a Adra. E a Adra, por sua vez, vai pegar esse montante de dinheiro e vai ajudar as vítimas das enchentes no Rio Grande do Sul. A chave Pix da Adra é sosadra.org.br. Através dessa corrente do bem, através dessa, dessa live em especial, nós vamos conseguir. Aos recursos financeiros suficientes para ajudar milhares de pessoas. Por isso, a sua participação é muito importante. Assiste e acompanhe e participe da live deste sábado, a partir das 19 horas, na TV Novo Tempo, no canal do YouTube e também na NT Play. Nós contamos com a sua participação e eu volto, Daniel, com você, com o coração aquecido, porque eu sei que essa live foi pensada muito antes por Deus para ajudar as vítimas do Rio Grande do Sul. E mais do que nunca é hora de ajudar. Obrigado, Jota, pelas informações. Não perca, então, noite de sábado, a partir das 7 horas aqui na Novo Tempo. E você já está vendo né, todas as ações que a Adra está desenvolvendo, é, liderando, cuidando de pessoas em vários locais na capital, na Grande Porto Alegre, lavando roupa, né, com a carreta da Adra, que nesse momento está em São Leopoldo. Então acompanhe com a gente e apoie essa iniciativa que está fazendo bem para muitas pessoas. A seguir, segundo a Defesa Civil, mais de mil residências construídas em áreas de risco devem ser removidas dos locais aqui em Cachoeira do Sul. A procura por combustível e gás de cozinha continua intensa no município. Carregamentos estão chegando, mas o medo de um novo desabastecimento tem feito com que as pessoas terminem com tudo que chega muito rapidamente. Voltou a chover em grande parte do Rio Grande do Sul. A gente também vai trazer a previsão do tempo para o final de semana. A gente volta em menos de um minuto. O Unitesul já está de volta ao vivo, meio-dia e 27 agora. Muito obrigado a você de casa pela companhia, pela confiança também. Estamos aqui atualizando informações sobre as cheias no Rio Grande do Sul. Vamos ver imagens agora da nossa câmera ao vivo aqui no centro da cidade de Cachoeira do Sul. Tá chovendo, essa era a previsão, né, gente? A chuva deveria recomeçar nessa sexta-feira. Isso de fato, está acontecendo, a gente começou o dia com muita nebulosidade e agora no finzinho da manhã, a chuva já voltou. E estamos todos preocupados né, sobre a intensidade, sobre o volume de chuva que deve ser registrado aqui no Estado ao longo desse fim de semana, as perspectivas não são boas e a gente vê agora os detalhes na previsão. Sexta-feira, em Cachoeira do Sul, o dia amanheceu com muita nebulosidade e deve começar uma nova sequência de chuva também aqui no município. Que volume? É a grande pergunta. As centrais de meteorologia estimam mais de 40 milímetros. Temperatura mínima hoje, 15 graus e máxima 19. Sábado deve ser mais um dia chuvoso no município, novamente com um volume próximo de 50 milímetros, temperatura mínima 17 graus e máxima 20. Domingo, dia chuvoso, novamente com a previsão de mais de 40 milímetros, temperatura mínima 15 graus e máxima 18. Veja agora a previsão do tempo para todo o Rio Grande do Sul. Começa nesta sexta-feira um preocupante novo episódio de instabilidade que vai trazer mais problemas e deve agravar e alongar os problemas já existentes, advertem os meteorologistas da Met Sul. O tempo se instabiliza nesta sexta em grande parte do estado, embora o sol apareça com nuvens em parte do território gaúcho, ao menos em parte do dia. Voltam as nuvens e a chuva no decorrer do dia para a grande maioria das cidades. A instabilidade tem início pela metade norte e avança para as demais regiões. O episódio de instabilidade que se inicia hoje vai ter duração de quatro dias ou seja, não vai ser um evento rápido. Justamente a maior duração é um elemento de preocupação porque serão vários dias seguidos com chuva. Em meio a um quadro ainda gravíssimo de inundações em várias cidades, com resgates que persistem por uma semana. A previsão da Metsu Meteorologia indica tempo chuvoso até segunda-feira. Os maiores volumes devem ocorrer entre o centro do estado. Os vales, a Grande Porto Alegre, parte da Serra e o Litoral Norte, com marcas de 100 milímetros a 200 milímetros em muitos municípios, mas localmente superiores. A chuva em vários momentos nestas regiões, entre hoje e segunda, vai ser forte, com risco de pancadas torrenciais. Porto Alegre vai ter quatro dias também de chuva desta sexta à segunda, e igualmente com risco de chuva por vezes forte a intensa. Vamos ver agora as temperaturas máximas previstas para hoje. Em Porto Alegre, máxima de 20 graus. Na fronteira oeste em Uruguaiana, 17. Na região norte em Passo Fundo, 23 graus. Em Santa Maria, na região central, 17. Em Tramandaí e Torres, litoral norte, 20 graus. Também 20 em Pelotas e Rio Grande, na região sul. E a gente abre espaço agora aqui no NMT Sul para sua participação. A gente sempre valoriza muito a participação da nossa audiência. Nesses dias de chuvas, a gente tem conseguido abrir pouco espaço aqui, mas vamos lá, vamos para a tela. O WhatsApp sempre à sua disposição. Deixamos o um número aqui para você interagir com a gente. A Gisele, moradores do Passo do Moura arrumando as estradas. Cadê as autoridades? Diz aqui a Gisele. Tudo muito difícil, né, Gisele? Obrigado pela participação. Parabéns aos moradores pela Iniciativa, né? É uma pena que eles tenham que tirar dinheiro do bolso, colocar a mão na massa, mas parabéns pela iniciativa, que estão fazendo bem para eles mesmos e para todo mundo que precisa trafegar aí pelo local. Obrigado, Gisele, pela participação. Nosso abraço para os amigos do Passo do Moura. Quem mais? Mais recadinhos aqui, José Augusto Neves. Mesmo vindo água no bairro Medianeira, estamos aproveitando a água da chuva. Uma boa oportunidade, né, José? Então aí as os baldinhos, né? O, a caixinha de gelo ali também para aproveitar a chuva que está caindo, né? Pelo menos isso. Um abraço aí, José. Obrigado pela, pela participação. Quem mais? Temos mais recadinhos aqui. A Joana está com a gente. Socorro chegando de canoa, na localidade do Seringa, interior de Cachoeira do Sul. Olha aí, bela ação. Muito obrigado, Joana. A gente vê ali os cachorrinhos né, em cima do, do, desse, desse telhado, né? Estão, estão sendo recolhidos, a água subiu e os bichinhos ficaram ilhados aí. Obrigado, Joana, pela participação. Um abraço para todos aí da região. Temos mais recadinhos. O Cristiano, o cascalhamento das estradas do interior, tem que ser feito com as estradas molhadas, para o assentamento das pedras. Já deveriam estar fazendo nas partes que não tem mais enchente e nem bloqueios, diz aqui o Cristiano. Obrigado, Cristiano, também pela participação. Daqui a pouquinho a gente traz é, mais é, detalhes aqui da participação. E antes da próxima reportagem, deixa eu fazer uma homenagem aqui muito especial. Nós estamos chegando no fim de semana das mães, né? De costume, a gente no NT Sul tem sempre uma reportagem especial, um conteúdo inspirador, tratando dessa data tão singela para todos nós. Hoje nós não teremos uma reportagem especial para as mães, mas eu quero mandar aqui o meu abraço carinhoso a todas as mamães nesse momento tão difícil aqui no estado do Rio Grande do Sul e a todas as mamães que estão nos acompanhando, né? Que essa data também possa nos inspirar né? ao cuidado a atenção a quem mais está precisando, aquele abraço né, tão carinhoso que só as mães sabem dar, que a gente possa oferecer a todos que estão pertinho da gente neste fim de semana. Gente, assim como o Aceasa, que nós mostramos, mostramos ontem, a rodoviária de Porto Alegre voltou a operar em endereço provisório. A estação está funcionando no terminal Antônio de Carvalho, no bairro Agronomia. Ela estava no Rio de Janeiro e voltou um dia antes do aeroporto Salgado Filho fechar. Estava hospedada em um hotel, esperando a possibilidade de ir para casa na Praia do Cassino. Agora abriu a, a, a balsa para São José do Norte, baixou um pouco o nível da água, vou voltar que eu moro no Cassino, em Rio Grande. Às 11 da manhã saíram três ônibus, um na linha Cidreira-Pinhal, outro para Osório-Capão da Canoa e mais um para São José do Norte. Às quatro da tarde, outro seguiu rumo a Osório. As viagens vão pela RS 040 e são de transporte comum. Isto é, se alguém nas paradas das rodovias sinalizar, pode embarcar. É um serviço essencial um serviço que é importante para a população. Então existe um esforço gigantesco das transportadoras junto com o Daire, a Secretaria dos Transportes e também a Rodoviária de Porto Alegre para viabilizar. Nós estamos vendendo as passagens pela web. As pessoas que querem podem entrar no nosso site rodoviariainfempoa.com.br, e também aqui presencialmente a gente conseguiu estamos vendendo as passagens pelo celular. Essa possibilidade de usar o terminal e fazer as viagens nasceu de uma articulação da EPTC e com o um Dyer, não é, Luciana? É bom também que também ajuda a desafogar Porto Alegre como na situação que a gente está nesse momento. Sim, sim. A gente vinha desde segunda-feira conversando com a EPTC, com a Secretaria de Mobilidade Urbana de Porto Alegre, visando desafogar e atender até o pedido do prefeito para quem pudesse e quem não é daqui sair. Então a gente conseguiu viabilizar. Inicialmente nós estamos com a Palmares e com a Unesul para o litoral e São José do Norte. Mas a gente está avaliando com as outras empresas outros destinos para também viabilizar o transporte de passageiros para outras localidades que ficaram isolados em Porto Alegre em virtude da enchente. Em breve também devem ocorrer viagens para Caxias do Sul. Ainda não foram divulgados os itinerários e horários. Depois daquela que agora é classificada como uma enchente milenar, Cachoeira do Sul, segundo a Defesa Civil, não terá mais condições de habitação em vários locais. A estimativa aponta que mais de mil residências construídas em áreas de risco devem ser removidas dos locais. Além dessa, outras informações e projeções foram apresentadas numa reunião aberta promovida pela Câmara de Vereadores ontem. Serviu muito mais para uma prestação de contas de tudo aquilo que tem sido feito pela Prefeitura Municipal no atendimento às demandas impostas pelo que vem sendo definido como a enchente milenar. Representantes da Corsan, a EGEIA e da EGE, concessionárias de água e energia que atendem ao município de Cachoeira do Sul, não compareceram presencialmente ao encontro e enviaram áudios e vídeos que foram reproduzidos pelo presidente da Câmara, Ronaldo Trojan inviabilizando os questionamentos que certamente seriam centralizados nesses temas, que são o maior problema na cidade. Ações da Secretaria de Obras estão centralizadas no suporte à defesa civil e atendimento às famílias do bairro Cristo Rei e na reestruturação de vias. Na tarde desta quinta-feira foram retiradas 17 caçambas de entulhos deixados pela enchente no bairro, onde a força-tarefa das obras estava atuando com 11 e homens. Quando tivemos a previsão de que haveria chuvas, nós começamos a limpeza de bueiros e das sangas, que causaram muitos problemas no dia 22 de dezembro. Então, por isso, nós não tivemos um alagamento maior dentro da cidade e no, e no centro da cidade, principalmente. A partir da noite em que nós fomos acionados pela Defesa Civil, do dia 29 para o dia 30, toda a equipe da Secretaria de Obras foi mobilizada na. Ajuda à defesa. Nós tínhamos 30 funcionários e dois caminhões na rua, três retroescavadeiras trabalhando durante toda a madrugada do dia 29. Nós conseguimos desobstruir vias e evitar que algumas casas fossem alagadas. Nós não conseguimos ir arrumar nenhuma rua nesse momento. O que a gente está fazendo hoje é trabalhar na ajuda de limpeza. Das residências que estão ainda com o mobiliário dentro das casas. Estamos desobstruindo vias que não têm passagem, como o Polheres, para que as pessoas não tenham que fazer toda a volta pela Larico Ribeiro. E ajudando o Júnior na defesa em tudo que é necessário. A Corsan Egeia mais uma vez relatou as tentativas de garantir o abastecimento na cidade sem o funcionamento pleno da bomba de captação. Agora, nesse momento, está operando uma captação emergencial que foi montada no mesmo dia pelos nossos colegas de Cachoeira do Sul. Depois, se nós conseguimos levar via aérea uh, um pessoal para ajudar da parte técnica, inclusive colegas de fora do estado do Rio Grande do Sul. Nós temos duas bombas que estão operando aí em Cachoeira, que está sendo a parte uh, baixa da cidade. Uh, ontem à noite nós conseguimos levar água para a parte alta e agora está uh, sendo montada uma terceira bomba para nós conseguir a vazão necessária para abastecer toda a cidade. A expectativa do pessoal eu conversei agora há pouco com eles, é socializei umas fotos, não sei se vai ser possível passar aí, mas desde o início do processo e também Agora, durante hoje, estão montando sobre umas balsas, uma terceira bomba, que ela vai ficar flutuante, para que nós consigamos operar e abastecer a cidade. Hoje, se conseguiu acessar a captação. Já a RGE, por meio de vídeo, afirmou que está com toda a sua capacidade operacional empregada no restabelecimento do serviço aos consumidores. Nós estamos com todo o nosso contingente mobilizado tá? as dificuldades são muito grandes nós temos muita dificuldade de acesso inundações é, nós tivemos o um recorde de clientes desenergizados em virtude dessa catástrofe mas o que eu posso dizer para vocês é que nós estamos com o nosso efetivo todo ele mobilizado e voltado para o restabelecimento de energia a gente devido ao fato de ser uma uma situação totalmente adversa. É natural que, que isso leve mais dias para ser recomposto todo o sistema. Em sua manifestação, o Superintendente da Defesa Civil, Edson Das Neves Júnior, afirmou que a configuração da cidade não será mais a mesma. E as mudanças já estão sendo definidas na Prefeitura para que, quando as águas baixarem e as avaliações forem concluídas, edificações não retornem para os mesmos locais. Porque o dano que nós vamos ter habitacional e social ele é muito grande do que está por vir. As estradas nossas vão precisar de muita coisa. Então, nós já estamos, sim, com a prefeita, com o caçol, pensando que nós temos que ter madeira, nós temos que ter pedra. Já está protocolado aqui, junto ao governo federal, ajuda humanitária. Primeira ação de hora máquina e hora homem para a limpeza da cidade. Nós temos que repensar os padrões construtivos de Cachoeira do Sul. Nós estamos entre os 20 municípios mais afetados por desastres. Nós temos 1.305 de famílias de Cachoeira do Sul morando em muito alto risco por deslizamento de terra. Essas famílias têm que sair dali, é diferente da inundação. Todo mundo dizia inundação, inundação, e eu não dormia por medo de movimentação de terra, com os alertas do Semaden e do Senad, porque simplesmente vai descer um barranco e vai matar centenas de pessoas. Mas por que a prefeitura não tira? Onde é que nós vamos colocar 1.305 famílias? Baseado não só nessa inundação, mas no histórico de eventos adversos que a Cachoeira do Sul tem sofrido. É uma cidade que tem um histórico aí de 750 casas danificadas por ano, seja por inundação, enxurrada ou vendavais. Então, assim, o padrão construtivo, né, o, uso, o tipo de telha, isso tudo a gente tem que começar a repensar. As áreas que nós vamos ocupar, Cachoeira é uma cidade, né, por ser uma região de várzea que, ao longo dos 200 anos, se permitiu né, construção em áreas inundáveis, em áreas alagáveis, e o reflexo está aí hoje. É né, uma situação muito difícil. A gente não pode ainda quantificar, mas temos mais de mil casas que foram atingidas, muitas delas estão submersas pontes do interior submersas. Cachoeira é uma cidade que constrói ainda muito ponte de madeira no interior, então, assim. É começar a pensar em construir, construir melhor. A gente não tem condições de remover, como eu disse ali, mais de 1.300 moradias, mas isso tem que começar a acontecer, que seja gradativamente, mas é necessário. Hoje a gente agradece, né? não, não comemora, assim, nós não termos perdas de vida humana. Eu agradeço nós não temos perdas de vida humana, mas a gente não pode contar com isso. A gente precisa olhar a cidade com esse intuito de projetar ela para uma cidade melhor, mais segura. Ao longo da, da sua história. Eu acho que isso é o que nós vamos poder deixar né, para os nossos descendentes né, uma Cachoeira do Sul muito melhor, uma Cachoeira do Sul resiliente. O atendimento aos cachoeirenses exigirá, segundo o levantamento da Defesa Civil, investimento de R$ 1 milhão e 800 mil reais, recursos que serão buscados com o governo federal. O Hospital de Caridade e Beneficência de Cachoeira do Sul recebeu na tarde de ontem uma carreta com dois tanques de oxigênio. A chegada do insumo foi muito comemorada por toda a equipe do HCB. Segundo a assessoria de imprensa, a quantidade recebida deve ser suficiente para abastecer o hospital por 15 dias. A procura por combustível e gás de cozinha continua intensa em Cachoeira do Sul. Carregamentos estão chegando. Mas o medo de um novo desabastecimento tem feito com que as pessoas terminem com tudo que chega muito rapidamente. O cenário em Cachoeira do Sul continua o mesmo, passado alguns dias do caos no Rio Grande do Sul. Fila para abastecer e gás de cozinha sendo de maneira acelerada reflete a ânsia da população por esses itens fundamentais em nosso dia a dia. Se tratando de combustível, os postos estão recebendo carregamento a cada dois dias. Assim que a bomba é liberada, a fila volta a se formar e toda a carga que chega termina em 3, 4 horas. Como a gente tem uma rede de 26, 27 postos, tem que abastecer todos. Mas aos poucos em Minas, natural, já está quase tudo normal. Acabamos de receber diesel, amanhã vamos receber gasolina aditivada. Praticamente normal. O problema maior. A comunidade não está respeitando. Eles vêm aqui, querem levar mais, quero encher o botijão encher 150 reais é o máximo que a gente está abastecendo, e a gente tem que ter uma reserva técnica para a prefeitura, para a defesa civil. Mas tá, a princípio está tudo normal. Eu recebi essa semana 15 mil litros, em questão de três horas já não tem mais. Mas sabe, amanhã tem, tem de novo. Ok. E a tendência é se manter esse abastecimento em gradual? Dois, isso, em dois em dois dias sempre vai ter combustível. Nós temos hoje. Três postos em Cachoeira, se não, não tiver aqui, vai ter no outro, vai ter lá fora também, mas está normalizando aos poucos. Lembrando que está determinado um limite na venda de combustíveis para veículos particulares, que não poderá exceder o valor de R$ 150,00 por veículo. O executivo também reservou uma bomba de abastecimento prioritário para pessoas com deficiência no posto, sim. A destinação visa atender especialmente aquelas pessoas que necessitam de terapias contínuas. Na mesma linha está o gás de cozinha. A procura está muito acima do normal. Na rede central de gás, as unidades que chegam logo são vendidas em um dia. O preço também subiu em função do frete ser mais caro pelo trajeto maior. Hoje, um gás de 13 quilos está sendo vendido a 150 reais e nem todas as distribuidoras têm estoque, por essa dificuldade de transportar. A Central de Gás trouxe algumas unidades de barco pelo Rio Jacuí. Uma das saídas para atender a comunidade. Os nossos estoques começaram a zerar e até terça ainda a gente conseguiu chegar com uma carreta uh, através de rodovias, mas esse estoque, uma carreta ali lacrada, que chegou aqui para gente se acabou na quarta. Então foi uma alta demanda que a gente não estava conseguindo atender o pessoal né, uh, pela demanda. Uh, o que, que aconteceu? Na quinta mesmo, a gente já viu que teria uma falta e não teria como transportar perante as estradas. Uh, e como a gente sempre preza muito por não deixar nossos clientes nas, na mão, uh, como a gente não tinha como trazer e aonde a gente abastece em canoa estava debaixo d'água, a gente começou a buscar em Pelotas. Uh, mas como a gente não conseguia tirar os nossos caminhões dentro do pátio para ir até Pelotas buscar, a gente. Ocupou transportadoras. Então era duas transportadoras para trazer até o Castanino ali, e do Castanino a gente mandava por barcos. Uh, era canoas, né? Que a gente conseguiu com alguns barqueiros e eles. Transportava para a gente por dentro do rio e aí chegava um caminhão e encostava ali e carregava. Mas cada caminhão que chegava para a gente chegava com 500 unidades. 500 unidades que um dia acabava, nem isso. Acabou até que a gente teve que parar também com a tela entrega, somente na portaria e somente desse depósito. A realidade ela é muito complexa, ela não pode ser colocada eh, de forma simplificada. E muito menos nós dizermos que é um, um problema de fácil solução. Mas. Todos nós podemos ajudar. Por exemplo, não fazer estoque. Porque um botijão, pela média de consumo do estado gaúcho, que é um estado de temperaturas mais baixas, na média do ano, dura entre 30 a 40 dias para uma família de quatro pessoas. Então, alguém que tem um botijão cheio, que conseguiu comprar ontem, de ontem um botijão cheio, não precisa comprar um segundo botijão, não precisa ter um reserva, se é que ele tem esse botijão reserva. Não precisa, porque vai durar 30 dias. O preço abusivo deve ser denunciado. Porém, e nós temos um escritório de defesa do consumidor na Prefeitura de Cachoeira, junto à Secretaria de Indústria e Comércio, faça a denúncia. Tem problema nenhum, ligue para lá ou vá presencialmente, não sei. Os preços aumentaram nas distribuidoras. Por quê? Porque preços promocionais ou alguma promoção que tinha foi totalmente eliminada. Segundo, ele vai mostrar o frete. É evidente que quem fazia. 200 quilômetros, 400 e dei volta, e está fazendo 1.400, vai dizer, mas olha quanto aumentou. E aqueles que ainda fazem um transbordo num pequeno barco e tal, quanto o barqueiro cobra por botijão para fazer esse transbordo, arriscar a vida ali na várzea do Caçanino, com vento, com mareta, com, né, com toda a dificuldade. Né? Então, é, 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 é preciso ver isso, mas em nenhum momento. O sindicato que eu presido defende abuso, exploração, ainda mais num período de crise como nós estamos vivendo. A água baixou e veículos já têm passagem na ERS-403, proximidades da ponte sobre o rio Botucaraí, em Cachoeira do Sul. No entanto, o asfalto está danificado com vários buracos na pista. O comando rodoviário da Brigada Militar sinalizou os trechos mais críticos. Esse condutor que parte de Cachoeira não consegue chegar em Rio Pardo pela 403. No município vizinho, a água ainda está sobre a pista e a ponte sobre o Rio Pardo está com trânsito interrompido por segurança. O Daire, inclusive, relata esse ponto de bloqueio em o seu site oficial. Bom, e a gente aproveita aqui também para destacar que nós estamos recebendo muitas mensagens. De telespectadores do interior de Cachoeira do Sul. E os relatos são os seguintes: né? muitos deles questionam que está tendo toda uma mobilização para auxiliar moradores da cidade de Cachoeira do Sul, mas que o interior não está tendo esta mesma atenção. Então eu quero fazer aqui o seguinte: abrir espaço para quem já tem energia elétrica, né? Que evidentemente está conseguindo nos assistir e fazer algum tipo de contato, aliás, vale aqui um parêntese. Tem é, moradores que estão há 12 dias, por exemplo, sem a eletricidade. Né? E a gente está contando aqui dos desafios para que a energia seja restabelecida. Então, você que está nos acompanhando, que já tem a sua energia restabelecida, consegue fazer contato, conta para a gente como é que está a situação de abastecimento no interior de Cachoeira do Sul. Se você puder, faça um vídeo ou manda um áudio para a gente, ou seu relato por texto, e a gente vai tentar apurar também essas informações e se possível ainda colocar hoje na, na última interação aqui do Telejornal para tratar do interior de Cachoeira do Sul e uma informação muito importante que nós acabamos de receber também aqui no Telejornal da prefeitura de Cachoeira do Sul duas pontes que foram interditadas por motivos de alagamentos né da cheia do do, do amorim aqui em Cachoeira do Sul Ramiro Barcelos e Conte de Porto Alegre, essas duas pontes foram vistoriadas já por técnicos da prefeitura do município e as estruturas estão ok. Então, desde ontem a gente contou aqui que essas pontes já estavam tendo travessia de veículos, era por conta e risco né, de quem estava passando, mas as estruturas aguentaram aí a cheia do Amorim e, portanto, estão liberadas para travessia de pedestres e também dos motoristas. Dois terços dos municípios gaúchos já decretaram situação de calamidade pública, em função das cheias que assolam boa parte do estado. Contudo, há municípios que não foram atingidos com severidade e se colocaram no mesmo cenário. Em Bé, por exemplo, solicitou a situação de calamidade pela invasão de pessoas que deixaram a região metropolitana de Porto Alegre. No entanto, o prefeito voltou atrás e revogou o pedido. O Ministério Público vai fazer um pente fino. O Ministério Público tomou conhecimento que alguns municípios gaúchos decretaram situação de calamidade pública por terem sido diretamente atingidos pelas enchentes. Dois promotores de justiça devem conduzir as investigações acerca das motivações dos decretos. Chegou ao conhecimento do Ministério Público que alguns municípios gaúchos estão decretando situação de calamidade pública. Sem que tenham sido atingidos diretamente pelas chuvas e pelas enchentes. Diante disso, eu determinei que fosse instaurada uma investigação no âmbito do Ministério Público para que nós saibamos e repassemos para a sociedade se verdadeiramente esses municípios vivem a situação de calamidade. Nós iremos fazer as requisições dos termos dos decretos, principalmente dos procedimentos que levaram a estes decretos, para verificar se nestas motivações houve ou não desvio de finalidade para a adoção das medidas que entendermos cabíveis. Dos 497 municípios do Rio Grande do Sul, 425 foram afetados pelas enchentes. Em Beno, litoral norte, sondou o pedido de situação de calamidade pela chegada de 5 mil pessoas ao município. A cidade não foi afetada pela enxurrada. A principal justificativa do prefeito era de que o recurso iria atender quem está desabrigado. Hoje, pela manhã, ele revogou o pedido. A mudança ocorre devido à repercussão negativa. Carazinho, no norte do estado, chegou a estar presente nessa lista, porém, nas redes sociais, a prefeitura desmentiu o comunicado e classificou como um equívoco do governo do estado. A empresa pública de transporte e circulação de Porto Alegre trabalha na liberação de um acesso na entrada da cidade. O corredor vai ser humanitário, ou seja, vai viabilizar a chegada de ajuda por meio de veículos de grande porte. A Prefeitura de Porto Alegre terminou a demolição da passarela aqui da região. Isso, e com o um conserto de parte da Avenida Castelo Branco, que também cedeu pela força da água, fica liberado esse corredor de entrada da cidade para a chegada de ajuda por meio de veículos de maior porte. Aqui é um corredor humanitário e a gente está trabalhando para no início uh, uh, da noite até o finalzinho da tarde que a gente consiga fazer a liberação e ele seja já funcionando para uh, fazer com que as pessoas consigam se deslocar nesse local. Fica uma via só, ela vai operar uh, ponto a ponto, ou seja, passa de passa um lado para o outro, a gente fecha e depois traz o outro ponto para que a gente consiga fazer com a, a, os deslocamentos sejam é, bons para qualquer um dos dois lados, tanto o lado da Oswalda Aranha quanto o lado da Freeway e do Castelo Branco. É isso, e nós vamos ver agora participações da nossa audiência. Muito obrigado a você de casa que está interagindo. Eu tinha mencionado anteriormente né, essa questão do interior, que a gente está recebendo mensagens. É, eu quero destacar aqui a participação da Priscila Azevedo. E a Priscila diz aqui o seguinte: na nossa transmissão do Facebook, pessoal do interior sendo esquecido, não se fala deles que estão ilhados, sem saída para a cidade, onde tem que ir para receber, fazer compras do mês. Lá também terminam as coisas, também ficam sem alimentos e aí não falam nada deles, diz aqui a Priscila fazendo um apelo. Priscila, obrigado pela participação. A partir dessa mensagem, né, que é uma das mensagens que a gente recebe sobre isso, a gente abre aqui espaço para que mais moradores do interior que tenham condição mandem informações de como está o abastecimento no interior de Cachoeira do Sul. Mesmo a nossa equipe também não consegue se deslocar, especialmente em virtude da condição das estradas, né? A Neusa Ferraz está com a gente. Potreiros, 12 dias que as pessoas estão sem luz, sem água, ninguém faz nada, diz aqui a Neusa. A Alessandra está com a gente. Muito obrigado a todos vocês que estão mandando mensagens aqui nas nossas redes. Vamos para a tela? Silvana Fernandes, parabéns à TV Cachoeira, sempre fazendo o possível para manter a população informada, mesmo em meio à dificuldade. Obrigado, Silvana, pela participação tá todo mundo no mesmo barco, né? E a gente torce aí pelo melhor da nossa cidade, do nosso estado que passa por tantas dificuldades. Então, vamos todos né, dando aí as mãos para que consigamos a chegar a bons termos né, no fim dessa calamidade toda. Quem mais? Temos mais recadinhos aqui. A Dinéia Martins está participando com a gente de Pindamonhangaba. Aqui de Pindamonhangaba está saindo um caminhão para o Rio Grande do Sul. Que Deus abençoe todos os gaúchos. Isso vai passar e tudo voltará ao normal. Obrigado, Dineia, pela participação. Nosso abraço para os amigos de Pinda, né? Interior aí de São Paulo, por toda a ajuda e toda a torcida também por nós gaúchos aqui. Quem mais? A Jennifer está participando. Quero saber quando a Celetro vai religar a luz no Capané. Faz nove dias que estamos sem energia e sem água. Como fazemos? Com criança pequena em casa, questiona aqui a Jennifer, né? Situação difícil, né? A gente tem acompanhado a situação da Celetro. Eles estão também se esforçando bastante, com a ajuda, inclusive, do Exército, para chegar em alguns locais para fazer a religação né, da maneira como podem. Quem mais? O Jairo está participando. Aqui no interior também precisamos de gasolina. Estive hoje no posto, mas já estava acabando. O povo da cidade quer gasolina para viajar, mas vão para onde? Se não temos estradas, diz aqui o Jairo. Obrigado Jairo, também aí pela participação. Muito obrigado a você de casa pela participação com a gente, pela companhia ao longo desta semana. E renova aqui o meu convite, live solidária a partir das 7 horas da noite de sábado aqui na telinha da TV Novo Tempo. Vamos fazer o que podemos, né? Que está ao nosso alcance para ajudar nesse momento quem mais precisa. O NTSU fica por aqui até segunda. Tchau.